Olá, pessoal! Estou aqui hoje para cumprir um pedido que fizeram para mim. Fazer uma tela com uma pintura mais abstrata, mais livre, mais solta. Então, eu peguei uma tela, essa daqui é tamanho, deixa eu ver, 70 por 90, tá? 70 por 90 é uma tela comum. E eu vou começar uma pintura nela. Vou utilizar tinta PVA, tinta acrílica, vou usar umas gororoba que a gente faz, que eu adoro, tá? Tô aqui hoje na frente dessa janela maravilhosa, que é uma janela antiga. E aí nós vamos fazer essa aula muito especial, porque eu tenho certeza que tem um monte de gente esperando, tá? Então vamos. Peguei uma tinta PVA marrom e uma tinta acrílica ouro, tá? E vou começar aqui. O pincel tá um pouco úmido, eu vou dar umas borrifadas aqui na tela de água pra tinta ficar mais aguadinha, tinta PVA. Passando só o marrom por enquanto, tinta PVA, tá? Agora eu vou começar a passar o dourado, ó. Mais aguado, vai e vem, é um pincel chato, largo, pincel de pintar parede mesmo. Mais uma aguinha, para essa tinta ficar bem ralinha. E agora eu entro no ouro. Já misturado, não limpei o pincel. Vou espalhando, vou praticamente esfregando, ó, aqui embaixo, tá? Pra ela ficar bem rala. Com a água, ela anda. Esse fundo, gente, que eu tô fazendo aqui, dá pra fazer vários tipos de pintura. Depois a gente pinta a beiradinha da tela, tá? Você pode fazer isso daqui, fazer uma mandala, fazer um floral, essa tinta limpa na água. Olha como que ficou o fundo, pra você ter uma ideia, tá? Um fundo simples e fácil. E aí você pode deixar secar, mas aqui eu vou dar continuidade. O que que eu vou fazer? Eu vou misturar areia com cola. Peguei uma cola aqui, vou fazer a gororoba que a gente chama, né? E aqui eu vou dando uma... Vai virar uma pastela aqui, nem sei o que que... Eu falo que é mais do que gororoba isso aqui. E essa areia aqui, com cola, eu vou pegar ela aqui. Dou umas manchadas pra cá também. Pegar um pouquinho dessa tinta ouro de novo.
com a espátula. Pegar a tinta marrom, vou colocar uma camada gordinha, aqui eu falo que a criação desse tipo de trabalho, na hora você vai sentindo, vai vendo o que encaixa. Eu gostei desses fiozinhos aqui. Vou jogar um pouquinho de pedra com terra, que vai, a hora que secar, vai colar, dá um efeito também. Jogo em cima da tinta também. Isso aqui eu tirei dentro do vaso, gente. Nesse momento, um vaso ali com pedrinha, com terra, eu falei, é ele que vai. Um dia nós vamos fazer uma pintura só com terra. Vocês vão ver que diferente que fica. A pedra tem que cair em cima da tinta ou em cima da areia para ela grudar, tá? Se você solta ela de forma que fica sem lugar para colar, depois você tem que grudar ela. Nós vamos deixar isto secando e vamos fazer um acabamento na próxima vez. Outra coisa que eu posso jogar, ó, verniz vitral verde. Ah, eu acho que já dá até para acabar ela nessa tinta. Deixa a tinta interagir com a outra tinta, com a areia. Esse é verde, tá? Verde oliva. Verniz vitral. E agora eu vou jogar o verniz incolor. Isso aqui demora a secar uns 2 dias. Depois você pode levantar. Se quiser envernizar, pode. Quiser mais brilho, isso vai secar e nós vamos voltar para terminar esse quadro depois, tá? Não posso levantar agora para você ver, vou levantar um pouquinho para dar uma escorrida, só, tá? Lá, só para dar uma escorridinha. E assim já dá para você dar uma olhadinha também. Um quadro bem diferente para quem não gosta de figuras, de objetos. Essa tinta vai continuar reagindo aqui entre ela mesma, ela vai espalhar mais um pouco. E nós vamos aguardar essa secagem e voltar na próxima aula para dar um acabamento final nisso daqui e também mostrar para vocês como que a gente pode assinar também, tá? Um beijo para você e olha, borbulha essa cabeça de ideia aí, porque é muito simples de fazer e você pode renovar a decoração da sua casa.